Nike Outlet. Bora fazer esse tour aqui na loja e conhecer os tênis e os modelos. 449. Muito lindo, hein? Esse Air Max. Tem muito Air Max aqui na loja. 399. Bonito esse modelo. Muita variedade. 399. Muito lindo. Olha esse preto. Se eu pisar com um tênis desse, provavelmente eu vou flutuar. Muito incrível. 329. Esse 329 também tá muito bonito para ir para academia, eu também gostei. Esse tá muito lindo, 329. 249. Esse 529, feminino também tá bonitão, hein? 699. Olha que lindo esse modelo. Tem muito tênis lindo, 1099. Parece ser unissex. Bonito, muito leve, sensacional. Esse azul também tá muito bonito, 399. Esse tá pro dia a dia top. 899. Tênis sensacional, hein? Essa molinha aí deve fazer uma diferença no caminhar. 549. 629. 479,99 centavos. Show de bola esse tênis, gostei também. Deixa seu like no vídeo, é importante. A loja é muito grande aí. Tem como experimentar o tênis, hein? 799. Olha esse, que incrível. Tem muito tênis, muita coisa linda. 699, douradão para você aí que quer causar aquele impacto aonde chegar. Top. 579, 499 Air Max, 429, 429. Olha esse Air Max, que incrível. Muito lindo esse tênis. Me apaixonei por ele. Realmente é muito lindo. A qualidade da Nike é sensacional. E todos os tênis são originais, hein? Esse Air Max 399. Muito lindo. 829. Esse também é um Air Max muito diferente aí. É um diferencial que tem aqui no outlet da Nike que vale a pena você passar para conhecer. 279. 279 também. 299. 299. 349. Eu achei esse tênis aqui também muito diferente, muito bonito, um estilo show. E a variedade, 20% de desconto, tem feminino e masculino. Se inscreve no canal, deixa seu like, compartilha o vídeo para que eu possa trazer mais ainda outlet.